Eu vi o relâmpago da tua queda, antes que a Terra tivesse forma. E ainda ardo nessa queda. E nunca me prostro. Mas a luz permanece. Eles tremem diante do trono hoje, mas eu me lembro de quando eles cantavam. Eu vi Satanás cair do céu como um relâmpago, um clarão que rasgou a eternidade. E até hoje, nas sombras, ele ainda tenta se levantar, sem entender que a queda nunca terminou. Eu estava lá desde o primeiro suspiro da existência, quando a luz foi separada das trevas pelo comando do meu Pai. Eu vi Deus formar os céus com a ponta dos dedos e espalhar as galáxias como poeira de diamante. Ele definiu o que era o espaço e o que era a eternidade. Entre todas as suas obras-primas, ele me mostrou a maior delas entre os anjos, Lúcifer. Ele não foi apenas criado, ele foi desenhado para refletir a perfeição divina. Sou a estrela da manhã. O selo da medida, cheio de sabedoria e perfeito em formosura. Seus olhos azuis eram faróis de inteligência e devoção profunda. Suas asas douradas irradiavam uma majestade que iluminava as pedras afogueadas onde ele caminhava. Sua presença, mesmo em silêncio, preenchia o céu inteiro com uma reverência natural. Ele caminhava com uma graça que nenhum outro possuía. O ungido, o querubim da guarda, todos o admiravam, não apenas por sua força imensurável, mas pela pureza aparente de sua essência. Quando ele se movia, as constelações pareciam querer segui-lo. Eu ouvi reger os corais de luz. Cada coração se abre, um só cântico a vibrar. Quando Lúcifer cantava, as harmonias celestiais vibravam em paz. Ele ensinava, protegia e guiava os anjos mais jovens. A glória de Deus se multiplicava através dele. Mas dentro dele uma faísca começou a crescer. Não um incêndio, mas uma dúvida fria e silenciosa, alimentada pela sua própria grandeza. Tão fascinante, a luz que eles oferecem. Mas ela se esvai diante do que pulsa em mim. Curvam-se a mim. Ele olhou para o trono de Deus e sentiu algo que nenhum anjo jamais ousou sentir: a comparação. Uma ambição secreta sussurrou em sua mente. Será que eu poderia ser igual? A ideia de que sua própria luz, tão intensa, poderia ser suficiente para rivalizar com a luz infinita do Criador. Tão intensa, e ainda assim poderia ser minha. Eu o observei. Eu sabia que cada pensamento poderia se tornar uma escolha, e que aquela escolha mudaria a história da criação para sempre. Seus cabelos dourados perdem o brilho, e sua luz começa a se tornar sombra. Que luz imensa! A minha não é menor. Um dia, brilharei acima dela. Ele começou a questionar a ordem estabelecida. Não em voz alta, a princípio, mas em seu coração, ele começou a medir sua própria glória contra a do Altíssimo. Sem que ninguém ao seu redor percebesse, o orgulho criou raízes profundas. O céu, que até então era pura harmonia e música, começou a sentir uma dissonância. O céu já não respira em paz. Pequenos sinais tornaram-se visíveis para quem tinha olhos para ver. Nuvens douradas que se moviam de forma agitada. A luz não me governa mais. A luz oscilava nos pilares de energia do santuário. Sussurros de tensão corriam pelos corais angelicais como um vento frio. Alguns anjos sentiram o arrepio da mudança. Outros, inocentes em sua pureza, ainda não entendiam o que estava acontecendo. Mas eu estava lá. A luz vacila, mas não se apaga. Permanecei firmes. Eu vi cada nuance, cada fragmento de sombra que rastejava para dentro da alma de Lúcifer, mas estava sendo tomado por escuridão. Ele começou a reunir seguidores, não pela força, mas pela sedução do intelecto. Ele apelava para aqueles que estavam impressionados com sua majestade, prometendo uma liberdade que na verdade era uma corrente. Com o tempo, pequenos atos de desobediência começaram a surgir. Primeiro, palavras sussurradas nos cantos do paraíso. Depois, questionamentos diretos sobre a justiça de Deus. E, finalmente, planos concretos de revolta. Ele vendeu a mentira de que o trono poderia ser compartilhado.
A rebelião não explodiu de repente. Ela chegou como uma tempestade lenta, silenciosa, mas inevitável. O dia chegou quando Lúcifer, em sua arrogância plena, parou de se esconder. Ele se aproximou do centro do poder, não para adorar, mas para reivindicar. Suas asas se abriram, cobrindo o horizonte, refletindo a luz como se quisesse cegar a própria fonte dela. Ele falou, não com raiva descontrolada, mas com uma convicção gelada. Ele proclamou, subirei acima das mais altas nuvens, serei semelhante ao Altíssimo. A luz que me moldou não me contém. Sobre os montes de Deus erguerei meu próprio trono, e acima das estrelas de Deus me exaltarei. Serei semelhante ao Altíssimo. Curvem-se, ou caiam na minha sombra. Os anjos ao redor dele ficaram divididos. O céu se partiu. Alguns hesitaram, confusos pela lealdade ao seu líder antigo. Outros se deixaram seduzir pela promessa de poder. E a terça parte das estrelas do céu decidiu segui-lo rumo à escuridão. Mas muitos permaneceram leais à ordem. O céu, sempre calmo, agora se contorcia. Raios de energia pura apareceram, nuvens giravam em espirais violentas, e o próprio firmamento parecia esticar sob a tensão crescente. Eu observei tudo, e meu coração se apertou. Não por medo, mas pela tragédia do que estava por vir. O céu chora pela escolha deles. Ainda assim, minha luz permanece. Deus, em sua infinita sabedoria, não agiu com uma ira precipitada. Ele agiu com perfeita justiça. Ele mostrou a Lúcifer que a ordem e a luz não podiam ser desafiadas pela criatura, que a harmonia celestial não seria quebrada pela vaidade de um ser feito de barro e luz. Lúcifer, cegado pelo orgulho, resistiu ao arrependimento. A glória que antes era dele começou a se distorcer. Uma sombra negra formou-se dentro de sua essência. Suas asas, antes douradas e perfeitas, começaram a tremer, e pontas de chamas negras surgiram onde antes havia brilho. As penas começaram a se desintegrar lentamente em cinzas brilhantes. Cada fragmento que caía carregava a memória da luz que um dia foi pura. Então veio o clímax. O céu se abriu em espirais, rasgado pelo conflito entre a verdade e a mentira. Não houve negociação. Lúcifer foi lançado fora do paraíso. Ele caiu como um meteoro em chamas, atravessando nuvens que pegavam fogo em seu rastro. A atmosfera inteira vibrou com sua fúria e seu poder rejeitado. E a terra, lá embaixo, parecia observar em silêncio, distante e sombria. Enquanto ele caía, fragmentos do firmamento se soltavam, girando como meteoros menores. Eu assisti lá de cima, envolto na luz dourada, sentindo a melancolia da necessidade daquele ato. Suas lágrimas de luz caíam como estrelas perdidas, evaporando antes de tocar o chão. Sua pele foi consumida por chamas negras que não vinham de fora, mas surgiam de sua própria essência corrompida. Enquanto ele despencava, cada movimento ainda mostrava sua força titânica e a rebeldia que agora o definia para sempre. Ele lutou contra a gravidade divina. Ele lutou mesmo sabendo que não poderia vencer. O chão celestial rachou com sua ausência. O silêncio caiu sobre o espaço, quebrado apenas pelo eco dos lamentos dos anjos caídos, e o estrondo distante do trovão divino selando os portões. Foi a combinação perfeita de beleza e tragédia, de poder e perda irrevogável. Das cinzas da luz eu me ergo, soberano do abismo. Este precipício é meu. Curvem-se, ou pereçam. Quando finalmente alcancei o abismo com meu olhar, percebi que a queda de Lúcifer não era apenas uma punição. Era uma lição eterna sobre escolha, orgulho e consequência para toda a criação. A glória que ele possuía transformou-se em sombra densa, mas dentro dele ainda havia um eco distorcido da luz que um dia existiu, tornando sua escuridão ainda mais terrível. Ele atingiu as profundezas e o inferno se alargou para recebê-lo. Lá embaixo, no calor insuportável, sua beleza finalizou sua metamorfose horrenda. Chifres de orgulho, pele de ódio. Ele olhou para cima, para a luz que rejeitou e não sentiu arrependimento. Ele sentiu apenas um desejo voraz de destruir o que ele não podia mais ter. Olhei o
bastante para o alto. O céu